sétima luta, categoria até 70 quilos. Nós convidamos o atleta do corner azul para comparecer ao ringue. Clayter Nikck. Lembrando que essa categoria é até 70 quilos, onde eu quero vos apresentar o lutador do corner azul, o atleta de 29 anos de idade, 1,75 m de altura, é sua estreia no Muay Thai, representando a academia Centro Cultural da Luta e a cidade de São João del Rei. Yeah.
resultado oficial deste combate. Antes, uma salva de palmas mais uma vez para os guerreiros que fizeram um grande combate na tarde deste domingo. E após três rounds de 2 minutos, a decisão dos juízes é...